Deus ama a lealdade. Now, loyalty is not a real prominent theme in the Bible. Lealdade não é um assunto muito destacado nas Escrituras. I need to say that differently. Eu preciso dizer isso de uma forma melhor. The word loyalty is not prominent in the Bible. A palavra lealdade não está muito destacada nas Escrituras, But the concept is. mas o conceito está lá. And when it comes to loyalty, the Lord has a very soft touch. E quando nós estamos falando sobre lealdade, o Senhor é bem gentil a tocar nesse assunto. Because he wants loyalty to come voluntarily from a heart of love. Porque Ele deseja que a lealdade seja algo natural que nasça no coração de cada um. And because he touches this topic so gently in the Bible, E porque Ele trata esse assunto de forma tão gentil nas Escrituras, we might be tempted to think it's not so important. às vezes a gente pode também ser tentado a achar que esse não seja um assunto tão importante. But it's actually at the very center of our gospel. Mas, na verdade, esse assunto está no centro do Evangelho. Loyalty is at the center of the cross. A lealdade está no centro da cruz. When you're looking at the cross, you're looking at the loyalty of Jesus to his Father. Quando você olha para a cruz, você está observando a lealdade de Cristo ao seu Pai. I suggest that Gethsemane was not so much about surrender, but loyalty. Eu acredito que o jardim do Getsêmani tem mais a ver com lealdade do que com entrega. But have you found another way to do this? Abba, será que você encontrou uma outra maneira de fazer isso? But if not, Mas se não, my heart is yours. a minha vontade é sua. There is only one thing worth giving your loyalty to, Existe apenas uma coisa para se dar, para se entregar a sua lealdade. and that is the cross of Jesus Christ. Isso é a cruz de Jesus. And when I see how loyal Jesus was to his Father on the cross, Quando eu vejo o quão leal Jesus foi ao seu Pai naquela cruz, now I give my heart to him. então eu posso dar o meu coração totalmente a Ele. Anyone that is that loyal to the Father E aquele- deserves my loyalty. E aquele que é tão fiel assim para o Pai também merece a lealdade de Deus. So there's really only one thing that I'm loyal to tonight. Então, nessa noite tem uma coisa só que eu vou ser leal. I'm loyal to the cross of Jesus. Eu quero ser leal à cruz de Cristo. And because of that, E por causa disso, I give my loyalty to you as the body of Christ. eu quero também ser leal a você como corpo de Cristo. The cross demands a loyalty decision. A cruz exige uma decisão de lealdade. It certainly did for Pontius Pilate. Excuse me. It certainly did for Pilate, who judged Jesus. Isso também exigiu de Pilatos, aquele que julgou Jesus. You'll recall that Pilate tried to release Jesus. Até o próprio Pilatos, ele tentou libertar Jesus. And that's when the Jewish leaders pulled out their loyalty card. E aí então foi quando os líderes judeus eles jogaram do baralho deles a carta da lealdade. They said to Pilate, if you let this man go, you are not a friend of Caesar. Eles falaram: se você deixar esse homem ir livre, você não está sendo leal a César. Whoever makes himself a king speaks against Caesar. Quem quer ser achado naqueles dias, ser contra César? And when the Jewish leaders made it a loyalty issue, E aí então, quando os líderes judeus mencionaram a questão da lealdade, Pilate immediately sat down and passed judgment. Pilatos imediatamente parou e tomou a sua decisão bem clara. My loyalty is not to this losing Jew who can't stay out of trouble.
A minha lealdade não está com esse judeu que não consegue sair desse problema. Pilate says, my loyalty is to the most powerful man on this planet. Pilatos disse, a minha lealdade está com o homem mais poderoso do planeta. And he gave his loyalty to Caesar. E aí então ele rende a sua lealdade a César. But it was a terrible miscalculation. Mas aquele foi um erro terrível. He thought he was being loyal to the most powerful man on the planet. Ele poderia ter sido realmente fiel ao homem mais poderoso do universo. And the most powerful man was standing right in front of him. O homem mais poderoso do universo estava ali de pé na frente dele. Some of your most important decisions in life will be loyalty decisions. As suas decisões mais importantes na vida vão girar em torno da questão da lealdade. God loves loyalty. Deus deseja lealdade. He responds to loyalty. Ele responde à lealdade. One of the most beautiful statements of loyalty in the whole Bible is found in Ruth chapter 1. Uma das declarações mais belas a respeito de lealdade de todas as Escrituras está lá em Ruth, capítulo 1. And I think we may have this for the screen if you need it, Victor, but we're going to read Ruth 1, verses 16 and 17. Nós vamos ler Ruth 1, do 16 ao 17. They may have it for the screen. I don't know if they can find the clicker. Disse, porém, Ruth: não me inste para que te deixe e me obrigue a não seguir-te, porque aonde quer que fores, irei. E onde quer que pousares, ali pousarei eu. E o teu povo é o meu povo, e o teu Deus é o meu Deus. E onde quer que morreres, morrerei eu, e aí serei sepultada. Faça-me o Senhor o que bem lhe aprouver, e outra coisa que não seja a morte me separar de ti. It's one of the most beautiful statements of loyalty in the whole Bible. Então essa é uma das declarações mais belas nas Escrituras a respeito da lealdade. And God looked at the loyalty of Ruth for her mother-in-law E Deus observou a lealdade de Ruth, a sua sogra. and said in his heart, I like this girl. E aí então Deus falou no seu coração, eu gostei dessa menina. And he brought her into the very lineage of Jesus Christ. E ele a colocou na própria linhagem do Senhor Jesus Cristo. Someone else that showed loyalty in the Bible that God responded to Outras pessoas que foram leais às Escrituras e que Deus respondeu was David. foi Davi. David had a loyal heart. Davi tinha um coração leal. The scripture says that when he was a teenager that he tended his father's sheep. As Escrituras dizem que quando ele era um adolescente, ele cuidava das ovelhas do seu pai. Now, we know that David's relationship with his father was not perfect. E nós sabemos que o relacionamento que Davi tinha com seu pai não era aquilo que nós chamamos de perfeito. But he was loyal to his father anyways. Mas ele foi fiel ao seu pai, não importa o que acontecesse. And when a lion came along E quando um leão se aproximou and took one of the sheep in its mouth, e tomou uma das ovelhas na sua boca, David said, Mr. Lion, Davi falou, Senhor leão, you have one of my father's sheep in your mouth. você está com uma das ovelhas do meu pai na sua boca. And David took his life in his hands to defend his father's sheep. E Davi, ele ameaçou a sua própria vida para defender a ovelha do seu pai. David was no hireling. Davi, ele não era um mercenário. Hirelings don't do lions. Mercenários não enfrentam leões. They don't pay me enough to do lions. O mercenário ele vai falar, você não me pagou o suficiente para que eu enfrente um leão. But David was not a hireling. Mas Davi não era um mercenário. He was a loyal son.
ele era um filho leal. and he defended his father's sheep. E ele defendeu a ovelha do seu pai. And God saw this young kid with a loyal spirit. E aí então Deus observou esse jovenzinho com um espírito de lealdade nele And decided to raise David up as one of the foremost examples of loyalty in the whole Bible. E aí então Deus decidiu exaltar Davi para ser uma das principais referências de lealdade em todas as escrituras. So when you want to study this topic, you study the life of David. Então, quando você quer aprender sobre lealdade, você precisa obrigatoriamente estudar a vida de Davi. And now tonight, all of us are saying, Lord, give me the heart of David. Então, muitas pessoas hoje estão dizendo: Senhor, me dá o mesmo coração de Davi, Give me a loyal spirit. me dê um espírito leal. David is Davi é the leader to whom it's safe to give your loyalty. Excuse me. David is the leader to whom it's safe to give your loyalty. Davi é o líder leal para que as pessoas entregassem a sua lealdade para ele. Now, as I talk about loyalty tonight, Hoje, enquanto nós estamos falando sobre lealdade, I am aware that there are people in this room with loyalty scars. eu sei que existem pessoas nesse lugar que possuem feridas no assunto da lealdade. Here's what I mean. E eu quero dizer o seguinte com isso. There are some of us who have been hurt in this area. Alguns de vocês aqui já sofreram por causa deste assunto. We gave our heart, Nós entregamos o nosso coração then we were hurt, e aí então nós fomos feridos and now we're afraid to be loyal again. e agora nós estamos com medo de sermos leais novamente. And realizing this is a tender area for some people in this room. E eu sei que esse assunto pode ser um assunto bem delicado para algumas pessoas aqui nesse lugar. I want to begin by saying three things that loyalty is not. Eu quero começar dizendo 3 coisas que lealdade não é. Number one, Número it's 1, not unqualified allegiance. não é uma aliança, uma fidelidade desqualificada. Loyalty does not say, I'm yours no matter what you do. Fidelidade não quer dizer eu estou contigo, não importa o que você fizer. Loyalty is conditional. Lealdade é condicional. In America right now, there is a wave happening in the church. Agora nos Estados Unidos tem uma onda que está se levantando no meio da igreja. Pastors in America are embracing gay marriage as okay. Pastores em todos os Estados Unidos estão dizendo que o casamento homossexual é tudo bem. And it's a wave of deception sweeping through the land. E tem essa onda de engano que está em todo lugar. I'm going to just say it boldly tonight. E eu quero declarar de forma corajosa nessa noite. If your leader gets deceived, get out. Se o seu líder se enganar, sai fora. Unless there's complete repentance. A não ser que haja um completo arrependimento. The scripture talks about dogs. The scripture talks about dogs. As escrituras falam a respeito dos cães. And it says, outside are the dogs. Diz que os cães vão ficar do lado de fora. I love dogs. Mas eu amo os cachorros. Anybody else here love dogs? Mas alguém aqui ama os cachorros também? Not cats. Não, os gatos não. Sorry. Me perdoa. But I love dogs. Mas eu amo os cachorrinhos. And here's why. E sabe por quê? They're so loyal. Eles são tão fiéis. But here's the problem. Mas o problema está aqui nos cachorros. They're loyal without discernment. Eles são leais mesmo sem discernimento.
So if you're a good master, they're loyal. Então, se você é um bom dono, eles são leais. Or if you're an evil master, they're loyal. Mas se você também é um dono ruim, eles são leais. But we're not called to be dogs. Mas nós não somos chamados para ser cachorro. We are called to have loyalty with discernment. Nós somos chamados para sermos leais, porém com discernimento. Loyalty is conditional. Lealdade é condicional. If you're going to keep my loyalty as a leader, Se você vai ser um líder que vai ter a minha lealdade, you must preserve the three standards of Psalm 45, verse 4. você precisa sustentar na sua vida os 3 padrões do Salmo 45, versículo 4. The qualities of Jesus: As 3 qualidades de Jesus: truth, verdade, humility, humildade and righteousness. e justiça. And if you compromise your truth Se você negligenciar a verdade and get into deception, e se você se meter num engano, you hazard my loyalty. você perde a minha lealdade. Or if you lose your humility Se você perder a sua humildade and become arrogant, e se tornar um líder arrogante, you hazard my loyalty. você fere a minha lealdade. Or if you compromise your moral integrity, Ou se você negociar a sua integridade moral, you hazard my loyalty. você também fere a minha lealdade. So, for me to follow a leader, Então, para que eu possa seguir um líder, that leader must preserve truth, humility, and righteousness. este líder precisa sustentar na sua vida a verdade, a lealdade e a justiça, a humildade. My first point is loyalty is not unqualified. Então, a primeira coisa que eu quero deixar claro, é possível se avaliar a lealdade. The second thing, loyalty is not. A segunda coisa que lealdade não é Not silent submission. não é uma submissão silenciosa. Loyalty does not just shut up and do what you're told. Lealdade não é cala a boca e faz o que eu estou mandando. Loyalty speaks up. Lealdade oferece uma voz. In fact, it's because of my loyalty to you that I'm speaking up right now. Então, na verdade, porque eu estou sendo leal para vocês, é que eu posso ter uma voz para falar. Every leader needs to be surrounded with a team that is loyal enough to say what the leader needs to hear. Um líder, ele precisa estar cercado de pessoas que digam para ele aquilo que ele precisa ouvir. And when you're loyal to your leader, E quando você é fiel ao seu líder, you will not wound with your words, you will serve with your words. você não vai ferir com as suas palavras, mas pelo contrário, você vai servir com as suas palavras. So loyalty is not silent. Então, a lealdade não é silenciosa. It will speak up. Ela tem uma voz. Third thing, it's not. Terceira coisa que a lealdade não é, It's not a romantic unrealism. não é um irrealismo romântico. Loyalty does not have this idea that my leader is God's gift to Brazil. A lealdade não tem essa falsa ideia de que o meu líder é a vontade de Deus para o Brasil. People that were loyal to David saw his weaknesses. As pessoas que foram leais ao rei Davi, eles também viram as suas fraquezas. And David had a lot of weaknesses to see. E Davi tinha um monte de fraquezas para serem vistas. But even though they saw David's weaknesses, Então, por mais que eles tenham visto as fraquezas de Davi, they believed that God was loyal to David. eles criam que Deus ia ser fiel a Davi. And so they gave their hearts even though David had weaknesses. E aí então eles entregaram os seus corações, mesmo Davi tendo as suas fraquezas.
So loyalty is not something we give only when we think our leader is perfect. Então, lealdade não é algo que a gente oferece só quando a gente pensa que o nosso líder é perfeito. But we give our loyalty because the leader has the heart of David. Mas nós podemos ser fiéis a um líder que possui o mesmo coração de Davi. So having said what loyalty is not, now let me say what loyalty is. Então, depois de te dizer o que a lealdade não é, deixa eu falar para você o que lealdade é. Loyalty is a noble, unswerving allegiance rooted in faith and love that binds hearts together in common purpose. Lealdade é algo nobre, uma aliança inabalável, enraizada em fé e amor, que une corações em um só propósito. Let's just keep this on the screen for a minute, please. Vamos manter essa frase aqui na tela por um instante. Loyalty produces synergy in the body of Christ. A lealdade produz energia ou sinergia no corpo de Cristo. Because we're able to do more together. Porque nós somos capazes de fazer mais quando nós estamos juntos. And you'll notice that our definition says that it's rooted in faith and love. E aí então você pode reparar que a fidelidade, a lealdade, ela está enraizada em fé e amor. And I'm going to talk about both of those. E eu quero falar um pouquinho sobre essas duas coisas. Loyalty is rooted in love. A lealdade, ela está enraizada no amor, But it's an intense kind of love. mas é um amor bem intenso. I call it love on steroids. Eu chamo isso de amor com esteroides. And this kind of love is given by God. E esse tipo de amor só pode ser dado por Deus. You cannot manufacture loyalty. Você não pode fabricar em si mesmo lealdade, It's a gift of heaven. porque é um dom do céu, It's a work of the Spirit. é uma obra do Espírito. To illustrate that, I want to come to the story of Jonathan and David. Para ilustrar isso, eu gostaria de trazer para vocês a história de Jonatas e Davi. When Jonathan and David first met, Quando Jonatas e Davi se conheceram, they had a 20-minute conversation. eles tiveram uma conversinha de 20 minutos. And in 20 minutes, the soul of David was knit to Jonathan. E aí então, em 20 minutos, a alma de Davi estava apegada à alma de Jonatas. And the two of them entered into a loyalty covenant. E os dois fizeram uma aliança de lealdade. After 20 minutes, Depois de 20 minutos só, it was a Holy Spirit joining of hearts. aquilo era uma junção de corações feita pelo próprio Espírito Santo. Now, the Bible commands us to love A Bíblia, ela nos ordena a amar, because love is a decision. porque o amor é uma decisão. But the Bible doesn't command loyalty Mas a Bíblia não ordena a gente ser leal, because you can't decide to be loyal. porque você não pode decidir ser leal. It's a gift of heaven. É um presente do céu. So, this is my view of loyalty. Então, esse é o meu ponto de vista a respeito da lealdade. I do not believe that leaders should require loyalty. Eu não acredito que os líderes devem exigir lealdade. Because if we require loyalty, we probably don't really understand what loyalty really is. Porque se a gente exige lealdade, provavelmente a gente ainda não entendeu o que lealdade verdadeiramente é. Because loyalty that's required is servitude. Porque a lealdade que é exigida, na verdade, ela se chama servidão. For loyalty to be pure, A it lea- must be voluntary. Para a lealdade ser pura, ela precisa ser voluntária. I'm going to say something to every leader in the room right now. Eu quero dizer algo para todos os líderes aqui nesse lugar. Not everyone on your team is loyal to you. Nem todo mundo na sua equipe é leal a você. It's just how it works.
é assim que funciona o negócio. If Jesus couldn't get 100% loyalty on his team, Se Jesus não conseguiu ter 100% de lealdade na sua equipe, why would we think we could get 100% on our team? por que você acha que você ia conseguir 100% de lealdade na sua? So here's how I say it. Então, eu vejo dessa forma. Require commitment Exija compromisso and promote loyalty. e promova a lealdade. Loyalty is an expression of love. Lealdade é uma expressão de amor. And when the Lord joins your heart in loyalty to your church, E quando o Senhor une o seu coração em lealdade com a sua igreja, it is a beautiful gift from heaven. esse é um presente maravilhoso do céu. God has not done that with everyone in this room. Excuse me? God has not done that with everyone in this room. Deus ainda não fez isso no coração de todo mundo que está aqui. But for those of you that he's given that to, Mas para aqueles que Deus já deu isso, it is a precious jewel to be valued. isso é uma pérola preciosa que precisa ser valorizada. Loyalty is an expression of love. Então, a lealdade é uma expressão do amor. Now let's talk about faith. Vamos falar agora sobre a fé. Our scripture is 1 Chronicles 12, verse 18. A nossa escritura é 1 Crônicas 12, Then the Spirit came upon Amasai, chief of the captains, and he said, We are 18. yours, O David. We are on your side, O son of Jesse. Peace, peace to you, and peace to your helpers, for your God helps you. Então veio o Espírito sobre Amassai, chefe de 30, e disse: Nós somos teus, ó Davi, e contigo estamos, ó filho de Jessé. Paz, paz seja contigo, e paz com quem te ajuda, pois que teu Deus te ajuda. E Davi os recebeu e os fez capitães das tropas. I want you to notice that the Holy Spirit came upon Amasai on this occasion. Eu quero chamar a sua atenção para o fato de que o Espírito Santo ele veio sobre Amassai. And it's almost like he is prophesying in this scripture. E é praticamente Amassai profetiza nessa passagem, And he is going to give his heart in loyalty to David. onde ele promete entregar o seu coração em lealdade para Davi. And it's the Holy Spirit that gives him this statement of loyalty. E é o Espírito Santo que capacita ele a fazer essa declaração de lealdade. The Spirit of God comes upon Amasai. O Espírito de Deus vem sobre Amassai. And he says to David, We are yours. E aí então ele pode dizer para Davi: Nós somos teus. And here's why. E o porquê disso é o seguinte: Your God helps you. o seu Deus te ajuda. Amasai is saying this. Amassai ele está falando isso. I believe that God is with you, David. Está falando o seguinte: Davi, eu acredito que Deus está contigo. I believe that he fights your battles. Eu acredito que ele luta contigo. And so I'm joining your team Então, por isso eu vou entrar na sua equipe, because I want to be on the team that God's smiling porque eu quero estar no time que está do lado de Deus, and that God is fighting with. que do lado de quem Deus está lutando. So loyalty is a statement of faith. Então, lealdade é uma declaração de fé. God's for you. Deus é por você. Therefore, David, I'm for you. Então, David, por causa disso, Davi, eu estou com você também. Loyalty has to do with sphere. Lealdade tem a ver com esfera. I'm using this word in the way Paul used it in 2 Corinthians 10. Eu roubei essa expressão, a esfera, de 2 Coríntios 10. Everyone in this room has a sphere, Todo mundo aqui nesse lugar possui uma esfera. a circle of influence around your life. É um círculo de influência que limita a sua vida. You touch your neighborhood, Você pode alcançar a sua vizinhança, family, sua família, where you work, onde você trabalha, in the church. na sua igreja. Everyone in this room has a sphere given to you by God. Todo mundo aqui nesse lugar possui uma esfera de influência dada por Deus.
It's the horizontal ripple effect from our lives that touches others. É a linha horizontal que afeta os relacionamentos ao nosso redor, que Deus nos deu para afetar. And when you are loyal to someone, E quando você é fiel a alguém, you are very aware of the sphere God has given them. você fica bem consciente de qual esfera de influência Deus deu para aquela pessoa. And you will guard the sphere of David. E você vai ser uma pessoa que vai lutar para proteger a esfera do seu Davi. Let me try to explain this. Deixa eu tentar te explicar isso melhor. Paul spoke of Timothy as a true son. Paulo fala a respeito de Timóteo como um verdadeiro filho. He meant Timothy was a loyal son. Ele está querendo dizer o seguinte: Timóteo é um filho leal. Timothy looked at Paul's sphere Porque Timóteo, ele observou a esfera de influência de Paulo and said in his heart, e disse no seu coração: I will never touch your sphere. eu nunca vou tocar na sua esfera. God has given that to you. Deus deu isso para você. If I'm going to have a sphere of my own, Se eu vou ter uma esfera de influência um dia, God's going to have to give it to me. Deus vai ter que dar ela para mim. Because, Paul, I am never going to take from your sphere Porque, to Paulo, establish my sphere. Eu nunca vou roubar da sua esfera de influência para possuir a minha esfera de influência. Brazil, listen to me tonight. Brasil, presta atenção nessa noite. Never take from someone else's sphere to establish your own. Nunca roube a esfera de influência de outra pessoa para estabelecer a sua própria esfera de influência. And because Timothy honored Paul's E sphere, porque Timóteo honrou a esfera de influência de Paulo, protected his sphere, protegeu a esfera de Paulo, Paul called him a true son. Paulo pôde chamar ele de um filho verdadeiro. In contrast to Absalom. No contrário, nós temos o exemplo de Absalão. Absalom was a biological son to David, Absalão era o filho biológico de Davi, but he was not a true son mas to David. ele não era um filho verdadeiro para Davi. Absalom looked at his father David, Absalão olhou para o seu pai Davi and he looked at David's sphere, e ele observou a esfera de influência de Davi and he said, I want that. e ele disse: eu quero ter isso. Either you give it to me, Ou você me dá, or I will take it. ou eu vou tomar. And Absalom goes down in history as one of the greatest examples of disloyalty. E Absalão, ele entra para a história como um dos piores exemplos de deslealdade. Because he violated his father's sphere. Porque ele violou a esfera de influência do seu pai. The Lord gave me a definition of disloyalty a little while ago. Há um tempo atrás, o Senhor me deu uma definição para deslealdade. This is so new that it didn't get into the loyalty book. Isso é algo novo que não está ainda escrito no livro da lealdade. But this is very clear for me. Mas isso é muito claro de Deus para mim. Disloyalty is Deslealdade é using the privilege someone gives you against them. usar o privilégio que alguém te deu contra ela mesma. I want every young man in this room Eu to quero- read these words very clearly tonight. Eu quero que todos os homens aqui nesse lugar olhem para isso aqui e leiam isso aqui. Lucifer took the privilege. I was looking for that word. Lucifer took the privilege that God had given him, Lúcifer, ele pegou o privilégio que Deus tinha concedido a ele and he used it
against God. e usou ele contra Deus. Absalom took the privilege that David had given him as his son Absalão pegou o privilégio que ele tinha de ser filho do rei and then used it against David. e usou isso contra Davi. Judas Iscariot took the privilege that Jesus had given him as a disciple Judas Iscariotes pegou o privilégio que Jesus deu para ele de ser um discípulo and then he used it against Jesus. e usou isso contra Jesus Cristo. This is the spirit of disloyalty. Esse é o espírito da deslealdade. And I want to warn every young man and woman in the nation of Brazil. E eu quero chamar a atenção e avisar a todas as pessoas aqui na nação do Brasil. Never take the privilege that someone else gives you Nunca use o privilégio que alguém te deu and then use it to hurt them. e usa isso para ferir a pessoa que te deu. It's the spirit of disloyalty. Esse é o espírito da deslealdade. And I want to warn every sheep in Brazil. E eu quero também chamar a atenção de todas as ovelhas no Brasil. When you see someone do this, Quando você vê alguém fazendo isso, have enough discernment to not participate in this spirit. tenha o discernimento suficiente para não participar dessas obras no espírito. When someone takes the privilege that someone has given them and uses that against them, Quando alguém pega o privilégio que outra pessoa lhe deu e usa isso contra essa pessoa, do not follow Absalom. não siga Absalão. I am so glad that Jesus didn't come as the son of Absalom. Eu sou muito grato a Deus que Jesus não veio como o filho de Absalão, Grasping for his life. ansiando ou lutando pela sua própria vida. I'm glad that Jesus came as the son of David, Eu sou grato de Jesus ter vindo como o filho de Davi, laying down his life. entregando, rendendo a sua própria vida. So loyalty is very aware of sphere. Então, lealdade é entender bem a respeito dos limites da esfera. And Jesus has a sphere. E Jesus, ele tinha uma esfera. And if you're loyal to Jesus, E se você for leal a Jesus, you become very aware of his sphere. você vai ficar bem consciente a respeito da esfera de influência de Jesus. If you want to be a friend of Jesus, E se você quiser ser um amigo para Jesus, acquaint yourself with his sphere preste atenção na esfera de Jesus and then do nothing to touch it. e nunca faça nada contra ela. Yours is the kingdom. Seu é o reino. I'm not trying to build a kingdom for myself. Eu não quero ter um reino para mim. Yours is the power. Teu é o poder. I'm not on a power trip for myself. Eu não quero poder para mim mesmo. Yours is the glory. Tua é a glória. I'm not trying to get glory to my name. Eu não- I'm trying to get glory to your name. Eu não estou tentando ganhar glória para o meu nome. Eu quero glória para o seu nome. When we're loyal to Jesus, Então, quando nós somos leais a Jesus, we are very careful that we never violate his sphere. nós somos bem conscientes para não violar a esfera de influência de Jesus. I want to caution you to guard a loyal spirit. Eu quero te chamar a atenção para que você guarde, preserve em você um espírito de lealdade. Here's something I've learned. Tem algo que eu aprendi. You can preserve a loyal spirit even when you don't have loyalty. Você pode preservar um espírito de lealdade mesmo quando você não é leal. There are some people in this room right now. Existem pessoas aqui nesse lugar. You are on a team where God has not yet given you loyalty. Você faz parte de uma equipe e Deus não te deu lealdade ainda. And that's fine. That's God's business. E tudo bem, isso aí é um problema de Deus, ele te dá a lealdade. But even though you're on a team where you do not have loyalty, Mas mesmo enquanto você está em uma equipe onde você ainda não recebeu lealdade de Deus, you do not need to sacrifice your loyal spirit. você não precisa negligenciar ou sacrificar o seu espírito de lealdade.
I'm going to illustrate with a personal story. Eu quero te ilustrar isso com uma história pessoal. And I apologize because I'm going to be the hero of my own story. E me desculpa já de antemão, porque eu vou ser o herói da minha história. I'm sorry. Me desculpa. I'm going to tell a story on myself when I was 28 years old. Eu quero te contar uma história de quando eu tinha 28 anos de idade. I left a position in New York and moved with my family to California. Eu deixei um emprego que eu tinha em Nova York e mudei com a minha família para Califórnia. I had a young family. Eu tinha uma pequena família. I sold everything so that we could pay our moving expenses. Eu vendi tudo que eu tinha para pagar a minha mudança. We moved 3,000 miles across the nation. E aí então a gente mudou 6.000 quilômetros do outro lado do país. And I had so much hope in my heart. E eu tinha tanta esperança no meu coração. The world was in front of us. O mundo estava ali agora diante de nós. I took a position on a church staff in California. E aí então eu recebi um emprego numa posição dentro de uma igreja na Califórnia. And I made a 2-year commitment. E eu fiz um compromisso de 2 anos. We were on staff in this church for about 3 weeks. E nós ficamos no staff dessa igreja por 3 semanas. And I said to my wife, E aí então eu disse para minha esposa: Ups. I did not have loyalty for this pastor. Eu não sou leal a esse pastor. I kind of had the opposite, if you know what I mean. I kind of had the opposite of loyalty. Na verdade, eu tenho o oposto da lealdade aqui. And I'm on his staff. E agora eu sou parte da equipe pastoral. And I have a minimum 2-year commitment. E eu fiz um compromisso de 2 anos. What am I going to do? O que eu vou fazer da minha vida? I did not have language back then when I was 28 years old. Quando eu tinha 28 anos de idade, eu não tinha vocabulário para resolver esse tipo de problema, Like I have today. como hoje eu possuo. But even though I didn't have the right language for it, E até hoje eu acho que eu não tenho linguagem suficiente para isso. I wanted to preserve a loyal spirit. Mas mesmo naquela época eu queria preservar um espírito de lealdade em mim. And here's the hard part. E a parte difícil da história é o seguinte: My job on the church staff was to visit families that visited for the first time. o meu trabalho na equipe pastoral era visitar famílias que visitavam a igreja pela primeira vez. And it was my job to try to convince them to make this their home church. E era o meu emprego convencer aquelas pessoas de que elas precisavam ser parte daquela igreja. That's my job. E esse era o meu emprego. I remember this one time. E aí então eu lembro uma vez, This beautiful family visited the church. tinha uma família tão bonita que visitou a nossa igreja. I called them and they said, "Come over for dinner." E aí então eu liguei para eles me convidaram para jantar. So I came to their home. Aí, então fui na casa deles. And the whole night I'm talking to myself. E aí eu estou a noite inteira falando comigo mesmo. Bob, use body language. Bob, faz linguagem corporal, Lean forward. dá uma inclinada para frente, Smile. sorria, Say the right thing. diga as coisas certas. And I said things like this to them. E eu falei coisas mais ou menos desse tipo assim para eles. We want to be a family for you. Nós queremos ser uma família para você. We want to love you. Nós queremos te amar. We want to be a place where you can grow and prosper in Jesus. Nós queremos ser um lugar onde você possa crescer e prosperar com Jesus. I was doing my job. E eu estava cumprindo o meu emprego, Saying all the right words. dizendo todas as palavras certas, And inside, I'm talking to God. mas dentro de mim eu estou falando com Deus. And this is what I'm saying to God E eu estou falando com Deus o seguinte: while I'm smiling and talking. enquanto eu estava sorrindo e falando com aquela família, God, please have mercy on this family. Deus, misericórdia, tem misericórdia dessa família. Do not let them hear
hear a single word I'm speaking right Não deixe eles entenderem nenhuma palavra que eu estou falando agora. God, if you love these people, put something over their ears. Deus, se você ama essas pessoas, tapa o ouvido deles. They're such a nice family. Eles são uma família tão legal. Do not let them come to this church. Não deixe eles virem para essa igreja. This church is a toxic spiritual environment. Essa igreja tem uma atmosfera tóxica horrível. But I did my job so well that night. Mas eu fiz o meu trabalho tão bem feito naquela noite. That family was in that church for years. E aquela família ficou naquela igreja por anos. And now I realize what I did. E aí então eu descobri o que eu acabei de fazer. I preserved a loyal spirit, Eu preservei em mim um espírito de lealdade, even though I didn't have loyalty. mesmo quando eu não era leal. And somehow at age 28, E de alguma maneira, quando eu tinha só 28 anos, I decided something like this. eu decidi algo na minha vida mais ou menos assim. I was not hired to correct this man. Eu não fui contratado para consertar esse pastor. I was not hired to expose this man. Eu não fui contratado para expor esse pastor. I was hired to assist this man. Eu fui contratado para servir esse homem. And until the day God gets us out of here, E até o dia que Deus nos tirar daqui, I'm going to assist this man. eu vou servir esse homem. And here's what I've learned. E eu aprendi o seguinte: Sometimes God likes to throw out loyalty pop quizzes. às vezes Deus quer lançar algumas pérolas de lealdade nas nossas vidas. And he'll test you when you don't even know it. E Ele vai testar você mesmo sem você perceber. And he'll design a circumstance and then he'll step back and go, let's see what you do with this one. Ele vai preparar uma circunstância e Deus vai dar um passinho para trás e vai falar: vamos ver como que ele vai reagir nessa circunstância. And if you will preserve your loyal spirit, E se você preservar o seu espírito de lealdade, he'll take you to the next place. Ele vai te promover para o próximo lugar. And when we left California, God took us to our next sphere. E quando nós saímos da Califórnia, Deus promoveu a gente para uma esfera maior. I think we might have passed the test. Eu acho que a gente foi aprovado naquele teste. Watch out for those loyalty pop quizzes. Cuidado com esses pequenos testes de lealdade que Deus está fazendo por aí. And preserve a loyal spirit. E preserve sempre um espírito de lealdade em você. Somebody says, well, the reason I'm disloyal to my leader is because of my leader. Algumas pessoas dizem: eu sou fiel ao meu líder por causa do meu líder. Your disloyalty is not because of something in your leader. Você precisa ser leal não por causa de algo no seu líder. Your disloyalty is because of something in you. A lealdade, ela precisa ser por causa de algo em você. Absalom, you want to make this David's problem. Você quer que o problema de Davi seja dele. The problem's not in David. O problema não está em Davi. The problem's in you. O problema está em você. Now let me say it in a positive way. Mas vamos falar isso agora de uma forma positiva. People with a loyal spirit are loyal wherever they go. Pessoas com um espírito de lealdade, eles são leais em qualquer lugar onde eles vão. They're loyal in Curitiba. Eles são leais em Curitiba. They move to Rio. Eles mudam para o Rio de Janeiro. You go visit them in Rio. Você visita eles lá no Rio. They're loyal in Rio. Eles estão sendo leais no Rio. Because my loyalty is not a statement about something in my leader. Porque a minha lealdade não é uma declaração de algo que eu observo no meu líder. My loyalty is a statement about something in me. A lealdade que eu demonstro é uma declaração de algo que já existe dentro de I mim. have been won by the cross
cross of Jesus Christ. Eu fui conquistado pela cruz de Cristo Jesus. He has given me a loyal spirit from my Heavenly Father. E Ele me deu um espírito de lealdade do seu próprio Pai. And now I carry a loyal spirit in every relation. E agora eu posso ter um espírito de lealdade em todos os meus relacionamentos. There's something inside every one of us that longs to be loyal. Existe algo dentro de todo mundo aqui que deseja ser leal. As I look across this room tonight, Enquanto eu estou olhando para vocês nessa sala, I don't see a single person scowling at me. eu não vejo ninguém olhando preocupado para mim. Because there's something inside every one of us that wants to be loyal. Porque existe algo dentro de todo mundo que deseja ser leal. Because you were created to be loyal. Porque você foi feito para ser leal. You were created in the image of God. Você foi feito à imagem de Deus. And God is intensely loyal. E Deus é leal intensamente. And He's put that same loyalty inside of you. E Ele colocou essa mesma lealdade dentro de você. Ain't nobody loyal like God. E ninguém é leal como Deus. If you want to look at loyalty, look at the Trinity. Se você quiser ver o que é lealdade, olhe para a Trindade. You want a good friend, get God as your friend. Se você quiser um bom amigo, tenha Deus como seu amigo. Because once you have God as your friend, Porque depois que você tem Deus como seu amigo, you really have a friend. você tem um amigo de verdade. I'm going to illustrate this with a story. Eu vou ilustrar isso também com uma outra história. How good a friend God is. Quão bom Deus é como um amigo. I want to illustrate this from the life of Abraham, E eu quero ilustrar isso através da vida de Abraão, who was called in Scripture the friend of God. que nas Escrituras ele foi chamado de amigo de Deus. And there was a time in Abraham's life Houve um período na vida de Abraão when he said this to his wife. quando ele disse isso aqui para sua esposa. Sweetheart, I want you to tell Abimelech that you're my sister. Querida, eu quero que você fale para o rei Abimeleque que você é a minha irmã. Because if he knows you're my wife, Porque se ele souber que você é a minha esposa, kill me so he can have you. ele vai me matar para poder casar com você. So babe, save my life. Então, querida, por favor, salva a minha vida. Tell Abimelech you're my sister. Fala para Abimeleque que você é minha irmã. And she does. E ela faz. And Abimelech goes, E aí então Abimeleque fala o seguinte: nice sister. que irmã gatinha, hein? And Abimelech brings Sarah into his household. E aí então Abimeleque leva Sara para casa. And the implication is that he is going to bring her into his harem. E aí a implicação disso é que Sara ia fazer parte do harém dele. And God comes to Abimelech in a dream E aí então Deus aparece para Abimeleque num sonho and says to him, e fala para ele o seguinte: you're a dead man. você é um homem morto. Abimelech goes, E Abimeleque fala o seguinte: excuse me? peraí, por quê? God goes, you're dead. Deus fala: você vai morrer. I'm dead. Eu vou morrer? Why? Por quê? God goes, you have another man's wife in your house and you're dead. E aí então Deus fala: você tem a mulher de outro homem dentro da sua casa e por isso você vai morrer. I have another man's wife in my house. Eu com a mulher de outro homem na minha casa? Who? Quem? God goes, Sarah. E aí Deus- She's Abraham's wife. Deus fala: Sara, ela é a esposa de Abraão. Abimelech goes, that's his wife? E aí Abimeleque fala: ela é a mulher dele? I thought that was his sister. Eu achei que era a irmã dele. She said she was his sister. Ela falou para mim que ela era a irmã dele. He said she was his sister. Ele falou para mim que ela era a irmã dele. Lord, I have done
this thing in the innocence of my hand. Senhor, eu fiz isso de forma inocente. I had no idea. Eu não fazia ideia. God said, I know. E Deus fala, eu sei. That's why I'm talking to you. Por isso que eu estou falando com você. Restore the man's wife or you're dead. Restaura a mulher para o marido dela, senão você é morto. When I look at that story, Quando eu olho para essa história, I think to myself, eu penso o seguinte: God, weren't you kind of hard on Abimelech? Deus, será que você não está pegando um pouco pesado com Abimeleque? Abraham is the jerk in the story. Abraão, que é o panaca aqui nessa história. Abimelech is the good guy in the story. Abimeleque é o cara bom na história. And God gets on Abimelech. E aí Deus vem atrás de quem? De Abimeleque. I'm like, Lord, why were you so tough on Abimelech? Por que, Deus, que você está sendo tão durão com Abimeleque? And here's the answer he gave me. E aí então a resposta que Deus me deu é o seguinte: I stick by my friends. eu defendo os meus amigos. And I'm like, I need a friend like that. E aí então eu falei para mim, eu preciso de um amigo assim. Because sometimes I can be as big a knucklehead as Abraham. Porque às vezes eu posso ser um idiota igual Abraão, When God's your friend, mas quando Deus é seu amigo, now you have a friend. agora você tem um amigo de verdade. Ain't nobody loyal like God. E não existe ninguém mais leal do que Deus. Now, here's why loyalty is so important. Então, por que lealdade é tão importante? So important to God. Tão importante para Deus? One word, Uma palavra: Lucifer. Lúcifer. Lucifer took the privilege that God had given him. Lúcifer pegou o privilégio que Deus tinha dado para ele. The honor, the strength, the glory. Ele pegou a honra e a glória And he used that privilege to galvanize a movement among the angels against God. e ele pegou tudo que Deus tinha dado para ele para organizar um movimento contra Deus. He staged a coup in heaven. Ele fez um golpe de estado no céu. In today's vernacular or language, Hoje no nosso vocabulário heaven had a church split. é como se o céu tivesse uma divisão de igreja. Which proves you can be the perfect pastor and still have a church split. O que prova que você pode ser um bom pastor e ainda assim a sua igreja pode dividir. And because Lucifer divided heaven, E porque Lúcifer conseguiu dividir o céu, it was so painful for God. isso foi tão doloroso para Deus. He decided to replace Lucifer and his angels E ele decidiu substituir Lúcifer e os seus anjos caídos with a creation that would never do that again. com uma criatura que nunca faria aquilo de novo. I'm looking at that creation tonight. E eu estou olhando para essa criação hoje. And here's what God decided to do. E é isso que Deus decidiu fazer. I'm gonna create them with an incredible capacity to be loyal. Eu vou criar uma raça com uma incrível capacidade de ser leal, That's you. que é você. And then I'm going to win their loyalty. E aí então eu vou conquistar a lealdade deles. He never demanded your loyalty. Ele nunca exigiu a sua lealdade. He won your loyalty Mas ele- by laying his life Ele down for you. ganha a sua lealdade quando ele entrega a sua vida por você. And then he decided to test your loyalty E aí então ele decide testar a sua lealdade, by putting you on this planet. colocando você nesse planeta. And now by living in this war zone, E aí então agora, porque a gente vive nessa zona de guerra, the issues of our heart are constantly being tested. as questões do nosso coração estão constantemente sendo provadas. Your loyalty to Jesus is always being tested. A sua lealdade a Jesus está sempre sendo testada.
But I'm going to prophesy over your life. Mas eu quero profetizar sobre a vida agora, sobre a sua vida agora mesmo. You will remain loyal to Jesus here Se você permanecer fiel a Jesus nessa vida, in the war zone. nessa zona de guerra, Everything against you. com tudo contra você, If you'll remain loyal now, se você permanecer fiel agora, you will be loyal forever. você vai ser leal para sempre. We went, when this happened to my voice, I was a pastor. Quando eu era um pastor, eu tive esse problema na minha voz. And when this happened to me, it became a very difficult trial for our church. Quando isso aconteceu comigo, foi uma provação muito difícil sobre a nossa igreja. And we kind of went through a season where it wasn't so popular to be loyal to us. E aí então a gente começou a viver uma fase nas nossas vidas onde não era muito popular as pessoas permanecerem fiéis a nós. But there were some friends that stayed loyal. Mas houve alguns amigos que permaneceram fiéis. And I'll give you my testimony. E aí então eu tenho um ótimo testemunho. When someone stays loyal to you through the dark time, Quando alguém permanece leal a você durante um período obscuro da sua vida, you never forget. você nunca se esquece dessa pessoa. Same is true for God. A mesma coisa é verdade para Deus. Jesus stayed loyal on that cross. Quando Jesus permaneceu fiel naquela cruz, The Father looked at his Son and swore in his heart, o Pai olha para o seu filho e jura no seu coração: I will never forget this. eu nunca vou esquecer isso. And the same is true for you. E a mesma coisa é verdade para você também. When you stand in your wars, Quando você está na sua zona de guerra, the world against you, com o mundo contra você, circumstances against com you, as circunstâncias contra sin você, against o you, pecado contra você, flesh against a sua carne contra você, you, finances against as finanças contra você, you, people against as you, pessoas contra você, hell against o you. inferno contra você. You stand in this hour Quando você nessa hora permanece fiel and stay loyal to the Lord e Jesus você Christ, permanece fiel ao Senhor Jesus Cristo, something in his heart says to you, algo no coração dele diz para você: I will never forget this. eu nunca vou esquecer disso. I will raise you up. E eu vou te ressuscitar no último dia. There's a day coming, my friends, Existe um dia que está chegando, meus amigos, when a man is going to be riding a white horse. quando um homem vai estar montado num cavalo branco. He's called faithful and true. E o nome dele é fiel e verdadeiro. He's got eyes like a flame of E fire. os seus olhos são como chamas de fogo. His robe is dipped in blood. E a sua veste está His name suja is de sangue. called the Word of God. E o seu nome é o verbo de Out Deus. of his mouth goes a sharp E sword. da sua boca sai uma espada afiada. On his robe and on his thigh is written, King of Kings and Lord of Lords. Na sua coxa e na seu vestido está escrito Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. And riding behind him on white horses, E por trás dele existem milhares de cavalos brancos, the armies of heaven. os exércitos dos céus. And when you see that man on that white horse, E quando você vê aquele homem naquele cavalo branco, I invite you to get out a set of binoculars eu quero que você pegue um binóculo and look real carefully. e olhe com muita atenção, Because if you look carefully, porque se você observar com atenção, you'll see me. você vai me achar lá também. I'm going to be riding one of those white horses, Eu vou estar também cavalgando em um dos cavalos brancos. following the Lamb wherever he goes. E onde quer que ele vá, eu vou ir também. Because I have sworn my heart to the Lamb of God, Porque eu prometi o meu coração ao Cordeiro de Deus. and I'm going wherever he goes. E eu vou aonde quer que ele vá. History is going to end in a loyalty showdown.
a história vai encerrar com uma batalha a respeito da fidelidade. It's going to end in a war of loyalties. Vai haver uma guerra de fidelidade. Two loyalties. A verdadeira lealdade. There's an army that's going to be loyal to a king. Então, todos nós vamos ser leais a algum rei. They will be so loyal to him that they will have a mark on their forehead. As pessoas vão ser tão leais a esse rei que eles vão ter uma marca na testa. The Bible calls it the mark of the beast. A Bíblia chama isso de a marca da besta. And they will swear their heart to that king. E essas pessoas também vão jurar, prometer os seus corações para esse rei. The Bible calls them dogs. A Bíblia chama eles de cães. It's loyalty without discernment. É lealdade sem discernimento. And they will lay their lives down for that king. E eles também vão entregar as suas vidas por esse rei. And there will be another army. Mas também vai haver um outro exército. That army is loyal to the King of Kings. E esse exército, ele é leal ao Rei dos Reis. And they too will have a mark of loyalty. E eles também vão ter uma marca de lealdade sobre eles. The Father's name will be written on them. O nome do Pai vai estar escrito sobre eles. And history will end in a battle between two loyalties. E a história, ela se encerra com um confronto entre duas lealdades. I have tried to show you tonight that it began with Lucifer and the issue of disloyalty. That's where it all started. Eu tentei te mostrar hoje que tudo isso começou com Lúcifer e a questão da lealdade no seu coração. It came through the cross, which was the ultimate example of loyalty. Tudo isso culminou até a cruz, que foi a maior demonstração de lealdade. And history will end in a battle between two loyalties. E a história vai se encerrar num confronto entre duas lealdades. It's the heart of our gospel story. Esse é o coração da história do Evangelho. It all has to do with E loyalty. tudo isso tem a ver com lealdade. Jesus did it all to gain your love. Jesus fez tudo o que ele fez para ganhar a sua lealdade. And we have the privilege of giving our hearts to the Lamb of God forever. E nós temos o privilégio de entregar os nossos corações em fidelidade para o Rei dos Reis para sempre. It's all about loyalty. Tudo é a respeito de lealdade. I am not one for tattoos. Eu não gosto muito de tatuagens. Some people get tattoos. Mas mesmo assim as pessoas fazem tatuagens. I'm not that kind of a guy. Eu não sou esse tipo de cara. Sorry. Me desculpe. But one day, I'm getting 3 tattoos. Mas um dia eu vou ter 3 tatuagens. And I'm going to get them at Jesus Tattoo Parlor. E aí eu vou fazer essas tatuagens lá no estúdio de Jesus Tatuador. You know that Jesus has a tattoo parlor. Você sabe que Jesus tem um estúdio de tatuagens. And he himself actually gives out tattoos. E ele, na verdade, faz tatuagens grátis. This is Revelation 3, verse 12. Apocalipse 3, versículo 12. Jesus says, I will write on him the name of my God. Diz assim: eu vou escrever neles o nome do meu Pai And the name of the city of my God. e o nome da cidade do meu Deus. And I will write on him my new name. E eu vou escrever neles o meu novo nome. And one day I'm gonna have 3 tattoos. E um dia eu vou ter 3 tatuagens. My loyalty to the Father is gonna be so clear. A minha lealdade ao Pai vai ser tão clara I will have his name on my forehead. que eu vou ter o nome dele na minha testa. And my loyalty to the New Jerusalem is gonna be so pure. E a minha lealdade à Nova Jerusalém vai ser tão pura. That city is gonna be written right on my flesh. E aquilo vai estar escrito em mim. And my loyalty to the Lamb of God is so strong. E a minha lealdade ao Cordeiro de Deus vai ser tão forte His new name is gonna be blazoned right on my flesh. que o nome dele vai estar brilhando escrito na minha carne. And I'm gonna carry
carry those tattoos forever. E eu vou andar com essas tatuagens para sempre. They're loyalty marks. Elas são marcas de lealdade. My loyalty is to my Father. A minha lealdade pertence ao and meu to the Pai New Jerusalem, e à Nova Jerusalém and to my Lord Jesus e ao Christ. meu Senhor Jesus Cristo. I am finished with the message. Eu acabei a mensagem agora. You may stand, Você pode ficar em pé no seu lugar, but I want to give you a chance to express your loyalty to Jesus. mas eu quero te dar a oportunidade de expressar a sua lealdade a Jesus. I'm going to ask the worship team if they'll come back and do that first song they did tonight. Eu queria convidar a equipe de adoração a cantar novamente a primeira canção que eles cantaram hoje, Because there's something reckless about loyalty. porque existe algo irresponsável a respeito da lealdade. And as they sing this song, E enquanto eles começam a cantar essa canção, I invite you to offer your loyal heart to Jesus. eu again quero te tonight. convidar a oferecer a sua lealdade para Jesus. I want to pray for you. Eu quero orar por você. They're going to wait on the music until I finish. Eles here, vão- just for my voice. Esperar até eu acabar de orar para começar com a música por causa da minha voz. Mas eu quero orar por você. And if you connect with my prayer, you're welcome to open your hand. E se você quiser se conectar com a minha oração, você pode estender as suas mãos. Jesus, I'm asking that you would baptize us in your loyalty. Jesus, eu oro para que o Senhor nos batize na sua lealdade. The loyalty that joins the Trinity together. A lealdade que une a Trindade. Give that same loyalty to me. Dê essa mesma lealdade para mim. I'm asking you, Lord Jesus, to give me a loyal spirit, Eu peço, Senhor Jesus, me dê um espírito leal, that I would guard a loyal spirit, onde eu vou sustentar um espírito leal, that I would never violate my loyal spirit because of what someone else does. onde eu nunca vou violar o meu espírito de fidelidade por causa de qualquer coisa que alguém fizer. Lord, I think there's some people in the room tonight that are just saying, Lord, I'd sure love for you to give me loyalty for my team. Senhor, eu acredito que existem algumas pessoas aqui pedindo, Senhor, me dá lealdade para minha equipe. May the power of the Spirit come upon you, Que o Espírito de Deus e o poder dele venha sobre você. and may He give you the gift of E loyalty, que ele te dê o dom da lealdade. that you might be able to join your heart to the team that you're with. Para que você possa abraçar a equipe que você faz parte. May you have great joy in giving your heart to Jesus, E que você possua grande alegria de entregar o seu coração para Jesus. and giving your heart to His Davids. E dar o seu coração também para os Davis que ele está May the body levantando. of Christ be joined together in affection. E que o corpo de Cristo se una em afeição. Let faith fill your heart tonight, Que fé encha o seu coração nessa noite. that God is fighting David's battles. Deus está lutando as batalhas do rei Davi. You're going to fight those battles with David. E você vai lutar essas batalhas junto com Davi. May a supernatural affection fill your heart. Que há uma afeição, um sentimento sobrenatural enche o seu coração. May loyalty carry your spirit all your days. Que lealdade esteja no seu espírito por todos os seus dias. Above all, E acima de tudo, may your loyalty to the cross of Jesus Christ remain true. que a sua lealdade à cruz de Cristo permaneça verdadeira. And I prophesy over your life, E eu profetizo isso sobre a sua vida. if you will remain loyal to the cross of Jesus Christ, Se você permanecer fiel à cruz de Cristo, in the midst of all this war zone, no meio de toda essa zona de batalha, you will be loyal forever. você vai permanecer leal para sempre. As this song is being sung, E enquanto nós cantamos essa canção, you can stay right in your place if you want. você pode ficar no lugar onde você está, But if you want to come to the front, mas se você quiser sair do seu lugar e vir até a frente, give your heart in loyalty to e Jesus, entregar o seu coração em lealdade a if Jesus, that's just something you want to do, se isso é algo que você deseja fazer, you're welcome to either on the side or in the front. Você Just come pode and vir- sing this song. vir para frente, ir para os lados, sair e cantar essa canção. And may God help you to preserve a loyal spirit. E que Deus te ajude a preservar o espírito de lealdade. Bless you in the name of the Eu te Father, abençoo em nome do Pai, the Son, do Filho the Holy e Spirit. do Espírito Santo. Amen.
Amém.